E aí, rapaziadinha, beleza? Tudo bem com vocês aí? Como prometido, vim trazer o vídeo aqui da caixa ligada no carro, hein? Da Mundial. Só tem um porém. Tentei conectar ela na bateria do carro e não funcionou. Mas como ela é uma caixa que dura bastante tempo, a bateria dela dura em torno de umas 6 horas rodando de boa ali dentro. E eu vou deixar assim mesmo. Não sei se é um defeito da minha caixa, se ela não funciona mesmo, essa função. Não sei. Se alguém tiver uma caixa dessa e conseguiu conectar na bateria do carro, se alguém tiver conseguido conectar na bateria do carro aí, deixa no comentário aí pra me avisar se deu certo, se funciona ou não também. Porque eu não sei se é um problema dela. Já conectei lá no acendedor. Tentei conectar no 12 volts que eu achei ali. Tentei conectar direto na bateria, mesmo assim não funcionou. Vou estar mostrando aqui, rapaziada, ó. Eu comprei um cabo aqui de 5 metros de AV para levar até o porta-malas do carro, para ligar no rádio do carro, para estar usando os mesmos falantes do carro. Vou estar mostrando para vocês como é que rapaziada, ó. Eu coloquei aqui na saída aqui, ó, na saída do áudio e vídeo daqui, conectado no rádio, porque eu tenho dois falantes nas duas portas dianteiras, nas duas portas traseiras, e eu tenho mais dois tweeter ali, dois tweeter já do som do carro. Eu tenho mais um falantinho aqui, ó. Eu passei por aqui, ó. Entendeu? Se vocês for fazer aí, vocês fazem mais bem acabadinho, tá? Aí eu fui passando e fui escondendo, ó. Escondi. Eu vim por aqui também, escondi. Só que aqui eu não escondi ainda. Eu passei aqui por baixo do banco mesmo, ó. Deixei aqui por baixo do banco. Vai trazer aqui no porta-mala. E joguei ele aqui atrás do porta-mala ali, ó. Antes sobrou fio ali ainda, né? E aqui, ó, conectei na entrada de áudio e vídeo, ó. Tá conectado na entrada de áudio e vídeo, tá ligado. O da bateria dele, ó, o fio tá até aqui, ó. Porém, eu conectei e não consegui pegar. Pelo menos assim, não sei se tá carregando, mas o LEDzinho que tem aqui nele aqui de charge não acendeu. Tá? Então, assim, não sei se tá funcionando. Não sei o que é. Quando eu conecto no carro, eu tenho que usar ela aqui, ó. Eu deixo a caixa deitada que ela não cabe de pé, tá? Quando eu conecto no carro, eu tenho que usar ela no auxiliar. Aí você muda aqui no modo. Eu costumo deixar ela aqui no 32 mesmo. No volume 32, que é o máximo. E lá eu regulo, tá? Vou colocar ela pra tocar agora aí, pra gente ver qual que é o barulhinho que ela faz dentro do carro. Vou soltar aqui já uma música aqui pra poder tá fazendo um teste dentro do carro. Tá aumentando, ó. Pega o carro aqui, pensa aqui pra mim. Dá pra ficar dentro do carro aqui. O bom de colocar, ó. Vou estar pausando aqui pra estar falando uma coisa. O bom de estar colocando ligado no carro, direto aqui e não na caixa, é que eu consigo aumentar e abaixar pelo som do carro. Não preciso ficar abaixando no celular ou no som da caixa. Lá eu deixo no máximo, o celular eu deixo no máximo e eu só abaixo aqui no som do carro. E posso mudar por aqui também, consigo estar mudando, só para adiantar a música, né? Não escolhendo certinho, mas para adiantar eu consigo estar adiantando por aqui. Fechar o vídeo pra tudo. Não tá no máximo o volume do carro ainda, ó. Vou aumentar.
Bom, rapaziada, ó, o vidinho tava prometido pra vocês aí. Fiz o possível, só pra mostrar como é que tá ficando dentro do carro que eu já tô usando. Eu ando com ele aí, a gente sai aí, usa. Só quando eu paro o carro em casa que eu subo com ele pra carregar. Não tá dando problema pra mim ficar sem a bateria. Então assim, pra mim, tá tendo utilidade, tá bom, tá top a qualidade do som, as coisas, pra gente no carro já dá um up bem legal. Não é comparado com som de carro mesmo, né? Que tem aqueles graves, aqueles tuitão, tal, não sei o que assim. Mas pra quem quer um barulhinho mais ou menos, já tá bom. Eu uso dentro do carro e uso em casa. E qual a diferença? Se você for pra algum lugar, você pode tirar do carro, toca numa festinha, no churrasco. Se não quer, você põe dentro do carro de novo, sai, continua escutando. E aí vai. Solta uma música pra nós aí, Vitor. Vamos dar uma escutadinha aqui numa música aqui, ó. Porque são 2 da manhã e eu tô aqui com outra garrafa de vodka e eu sou mais um maloqueiro da quebrada que tá virado. Dentro do carro não dá pra ficar no último. Depois das 11 já não pensa mais em nada. Espera pra você dar um batidão aqui pra não dar direitos autorais também, hein? Eu e meu desprazer, é o que me faz sentir prazer, é o que me faz enlouquecer, é o que me faz querer viver que tudo é passageiro, só ter se estabilidade. Então é isso aí, rapaziadinha. Vamos se inscrever no canal aí, deixa o like quem puder aí pra fortalecer a gente, se inscrever no canal. Aí por hoje é isso aí. Vamos estar procurando mais alguma coisa para estar fazendo vídeo com ele aí. Meu irmão comprou uma CM500, vou ver se consigo na casa da minha mãe lá para poder estar gravando, eu colocando as duas pelo TWS, conectando as duas junto para ver se o barulho fica bem mais forte que já é normal.
dar os ligados aqui. É isso aí, rapaziada, ó. Caixinha pelo jeito vai ser bem paga, vai valer a pena. Vai dar pra animar uma festinha boa aí, um churrasquinho bom, Natalzinho, Ano Novo. E vamos aproveitar.